a Deus, eu tô de volta com vocês. E olha, minha gente, aquele feliz 1982 que eu desejei no final de 1981, eu espero que vocês me retribuam em dobro com juros e correção monetária para que a gente tenha um programa feliz o ano inteiro. Bom, essas férias eu passei viajando. Estive na Transamazônica, uma beleza de estrada, inteirinha asfaltada, muito bem iluminada, uma coisa de impressionar. De lá, eu segui para Bahia. E os hotéis de Salvador, um atendimento impecável e baratíssimo. Para vocês terem uma ideia, um coco com água dentro. Não é aquele coco seco, não. Aquele com água, que eu nem sei como é que eles colocam tanta água dentro do coco. Sabe o preço? 2.000 cruzeiros. Só 100 cruzeiros pelo coco e 1.900 pela presteza do atendimento. Um relâmpago. Segui para São Paulo, onde eu encontrei o petróleo do Maluf jorrando em gases. Mais tempo, menos tempo, aquilo vai virar uma Arábia Saudita. Ah, vai. Inclusive o Sheik já tá lá. Fui pro Rio de Janeiro. Nem um bicheiro nas ruas. Bom, é verdade que isso já tem algum tempo. Saí do meu hotel com esse relógio e com a minha carteira e voltei com o mesmo relógio e a mesma carteira. Embarquei para Brasília. Quando cheguei em Brasília, sábado à tarde, os políticos todos trabalhando. Deixa aqui, cadê o processo? Despacha isso. Vamos, ativando, minha gente. Tem que agilizar, tem que agilizar. Me convidaram, inclusive, para ser senador. Eu só não aceitei porque com esse corpinho eu não ia caber dentro do pacote. Enfim, por tudo que eu tô contando, já dá para perceber que eu não passei as minhas férias aqui. Eu passei as minhas férias na Ilha da Fantasia. E agora, nesse nosso primeiro programa do ano, nós vamos receber alguns amigos muito especiais. Ah, e um deles, então, é Mui. Mui, amigo. Ai, meu Deus do céu. Colosão! Cardenô! Quanto tempo? Cardenô! Há um ano que espero esse encontro. Meu coração porteño sangra. Cardenô, mas que felicidade você aparecer aqui. Felicidade minha. Imagina você que eu estou precisando de um repórter para fazer uma cobertura internacional. Internacional? Você fala várias línguas, não fala? Eu sou um poliglota. A língua que eu falo pior é o castelhano, o resto tiro de letra. Ótimo, mas ótimo. Vai me mandar para onde? Para Londres? Isso Paris? Não dá, isso não dá reportagem. Nova York? Vou te mandar para um lugar quente. Quente? Havaí? Não. Bahamas? Melhor ainda. Miami? Polônia? Não vou. Polônia não vou. Por quê? Aquele país que é amigo da União Soviética. É claro. Do Brezhnev, do solidariedade, aquela coisa. Exatamente. Você vai lá para fazer um protesto contra a solidariedade. Eu ia fazer um protesto contra a solidariedade. Exato. Ali no meio da Polônia. No meio. Varsóvia, Varsóvia. No meio da Polônia. Mas que isso? Você tá louco. Logo você. Aí não se esqueça que eu vou te pagar bem, uma grana alta. Você tá louco. Eu não posso fazer uma coisa dessa. Quanto vai me pagar? 500 cruzeiros. 500 cruzeiros. Quer dizer, o dólar sobe, mas o meu cachê continua com aquela estabilidade. Que é isso? Não pago isso para qualquer um, não. Claro, você paga para qualquer um, te mandam embora. Te mandam para Polônia ou te mandam para outros lugares piores ainda. Cardelão, eu te pago 500 cruzeiros, porque eu sou seu amigo. Meu amigo. Eu estou muito contente de estar recebendo esses amigos aqui, porque amigo é uma coisa tão importante que a gente deve preservar. Quando um amigo do peito mesmo, aquele amigo que eu gosto, me pede um dinheiro emprestado, eu não empresto. Sim, porque a única vez que eu emprestei dinheiro para um amigo de verdade, ele nunca mais apareceu. Mas tem alguns amigos que têm tanto prestígio que não precisam emprestar dinheiro, basta emprestar o cartão. Já não disse ao senhor que não tenho vaga aqui no circo? Disse, mas acontece que quem me mandou aqui foi o Gandola. O Gandola? Ah, por que não disse logo que é amigo do Gandola? Já está contratado. O senhor vai tratar dos animais do circo. Oh, bom, bom. Eu vou coçar o pescocinho da girafa, vou dar banho no elefante, ele me dá uma trombada, eu já paro dentro da jaula do leão. Eu aproveito e escovo os dentinhos dele. Bom,
bom. Mas acontece que... O senhor lê direito. Quem me mandou aqui foi o Gandola. Eu sei, o Gandola que manda. Bem, se o senhor não está satisfeito com isso, então vamos arrumar um outro. O que é que o senhor gostaria de fazer? Eu não estou em condição de escolher. Qualquer coisa está boa. O pessoal está passando fome em casa. É, muito bem, então. O senhor vai trabalhar com atirador de faca. É um serviço fácil, simplinho, sabe? O senhor fica preso naquela roda que vai virando e o atirador vai mandando as facas, né? Oh, bom, bom, oh, bom. A roda virando e o atirador... Aí ele erra a faca, em vez de pegar aqui do lado, por causa desse meu corpinho, ele me acerta na cabeça, isso se não acertar num lugar pior. E eu, como é que fico? O senhor não leu o cartão? Lê direito. Quem me mandou aqui foi o Gandola. Eu sei, e o Gandola que manda, eu já disse. Muito bem, então vamos fazer uma coisa. O senhor está contratado, mas não vai fazer nada. Serve assim. Depende do salário. Quem me mandou aqui foi o Gandola. Não, não e não. Definitivamente não. Boa tarde, Leopoldo. Ai, sua linha especial secreta me deixa exausto. E a mim também. Vamos, não temos tempo a perder. Sim. Pela janela. Você viu? O senhor viu? Eu acertei no buraco direitinho. Tavares, meu amigo. Luiz, há quanto tempo? Há quanto tempo, Tavares? Eu soube que você voltou a participar da Taça de Ouro. Pois é, imagina você. Nós dois habitando o mesmo planeta e não nos encontrávamos nunca. Me diga uma coisa, como é que vai o teu filho, Dorival? Dorival? Aquela fera? Aquela fera. Cada dia mais fera, cada dia mais macho. 1,80m de homem. Você sabe que o Dorival não pode ver mulher? É, já me disseram isso. É uma coisa impressionante, Luiz. Você sabe que é tanta mocinha atrás dele, estando em cima, procurando, que o Dorival agora resolveu se vestir de mulher para evitar o assédio. E olha, ele põe um cílio postiço, uma peruca de homem, peruca de macho até aqui, loura. E ele é tão másculo que ele botou silicone no seio, enfrentou a anestesia pra disfarçar. Eu, que sou pai dele, eu olho pro Dorival e não digo que é um homem que tá ali. Mas ninguém diz. Ninguém diz. Luiz, que isso? Então ninguém diz que o Dorival é homem? Não diz, Tavares. Você não sabe como essa notícia me alegra, Luiz. Porque é tanto esforço do menino pra se vestir, se travestir. Aliás, é isso. O Dorival é um travesti a serviço da sua masculinidade. Ele se disfarça tanto que não há quem diga que é um homem que vai por ali. O seu filho também se disfarça assim? Não, não, não. Meu filho não disfarça, não. Aliás, meu filho não foge de mulher, não. Não foge, não. Ele enfrenta. Já entendi. Quer dizer que, em vez de fugir, ele fica ali com as moças fazendo tricô, aprendendo crochê, uma nova receita de cozinha. Luiz, abre esse olho. Tu não é japonês, Luiz. Abre logo esse olho, Luiz. Manda o teu filho passar uma semana com o Dorival pra ele se esclarecer, Luiz. Ai, cala de boca. Tem pai que é cego. As plantas têm uma característica particular. A samambaia, e eu conheço todas. Essa aqui, por exemplo, essa... Ué, mas essa planta com essa copa enorme aqui, eu não conheço. Isso aqui é uma... Padilha! Não! Padilha! Há quanto tempo, Padilha? Você continua casado com aquele mulherão? E cadê ela? Onde é que ela tá? Onde é que ela se meteu? Cadê? Cadê aquela fêmea? Aquela potra? Onde é que ela tá? Cadê ela? Ela quem? Ela, a minha avó. A minha avó, Padilha. Eu não conheço. Como não conhece? Não é nada da minha avó, é aquela mulher. Aquela mulher polpuda, com aquelas duas coxas que me enlouquecem. Me enlouquece no bom sentido. Evidentemente. Onde é que ela está? Ela ficou em casa. E o que você veio fazer aqui? Eu vim ver a expulsão. Eu adoro ver plantinhas. Padilha, você está ruim da cabeça. É? Padilha, você está ruim da cabeça. Você, com aquele jardim suspenso na sua cama, vem aqui para ver plantinha, Padilha. Vai para casa, Padilha. Vocês conhecem a mulher do Padilha? Não, conhecemos. Beleza. Um potro selvagem. Uma fêmea cheia de dois olhos desse tamanho. Um, não, dois, são dois também. Beleza?
Quando ela anda, todo mundo olha e eu babo. Eu tenho que confessar. Eu vejo a tua mulher caminhando, eu babo. Babo com todo respeito. Evidentemente, babo no bom sentido. Vai pra casa, Padilha! Ele tá exagerando um pouco. Ela é apenas jeitosinha. Jeitosinha porque você não dá jeito nela, Padilha. Que isso? Vai pra casa, Padilha! Eu vou, mas... Antes eu tenho que pagar essa Maria Sem Vergonha. Eu adoro cheirar Maria Sem Vergonha. Me dá isso aqui, me dá isso aqui. Custou caro. Não vai cheirar nada, me dá isso aqui. Pago. Eu pago a Maria Sem Vergonha, mas você vai pra casa, Padilha. Padilha, você não tem nada que ficar cheirando Maria Sem Vergonha. O que você tem que cheirar mesmo? Não, esse olhar não. Vai pra casa. Com todo respeito. Canta, psim, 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 psim. De ouvido eu sou bom. De ouvido eu sou bom. Canta, psim, isso pra mim é beija-flor. Canta, psim, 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 psim. Seu Candeia? Sim. Aqui, seu Candeia. Aqui, o que foi? Mãozinho de hoje. Põe na mãozinha, aqui. põe na mãozinha. Aqui. Mariazinha, eu tô bonitinho? Eu tô bonitinho? Tá lindo. Tá tudo combinandinho? Tá muito tá combinando. Tá moderninho? Tá. Obrigado. Cadê o Bicalho pra ler meu jornal? Bicalho! Bicalho, eu sempre perco esse guia. Vou comprar um cachorro. Bicalho! Pronto, seu Candeia. Ah, você tá aí. Aqui. Aqui, sim. Lê o jornal. Lê, chegou o jornal. Lê pra mim. Lê o jornal. Socorro. Não maltrata o ceguinho, Bicalho. Lê direito. Não maltrata o ceguinho que é pecado. Lê tudo. Vai, Bicalho. Lê. Começa aqui, no começo. Aqui. Vai. O governo não pretende alterar a lista dos supérfluos entre os quais se encontra a água mineral. Ô, Bicalho, você tá lendo errado, Bicalho. Não é isso, é o seguinte, não pretende alterar a lista dos supérfluos entre os quais não se encontra a água mineral. Entendeu, Bicalho? Lê não, direito, vai. Eu tô lendo certo. Entre os quais se encontra a água mineral. Bicalho, não seja naufraguia. Água mineral não é supérfluo. Supérfluo é uísque, champanhe, cachaça, cigarro, entendeu? Seu Candeia? Sim. Aqui não tem nada nessa lista daqui. O que o senhor falou não tem aqui, não. Como não tem? Tem água mineral? Não, não tem nada. Você tá lendo errado. Será que eles não enxergam que água mineral não é supérfluo? Não. Depois eu é que sou cego. Lê mais, Bicalho. Lê aqui. Aqui. Na primeira página. Lê. Novo aumento dos aluguéis. O jornal é velho. Joga fora. Cadê? Joga fora o jornal. Não. Despede o jornaleiro. Joga fora. O jornal não é velho, não. O jornal é novo. E o aumento também é novo, seu Candeia. Não é, aumentaram tudo de novo. O que foi? Já sei. Não fala quem é que eu vou reconhecer pela voz. É a Rosalva. Não, que isso? Não é a Rosalva? Então é o Ataliba, é a mesma voz. Ataliba! Tá vendo? Ataliba, que bom que você chegou. Não, eu quero que você leia uma notícia de jornal pra mim. Pois não. Que fica aqui o Bicalho lendo errado. Bicalho, dá o jornal aqui, Bicalho. Lê o jornal. Lê o jornal. Isso aqui não é o jornal. É o quê? É a manga do Bicalho. Bicalho, você vem aqui pra chupar a manga, Bicalho? Dá o jornal. Cadê o jornal? Dá o jornal! Tá aqui o jornal. Pronto, pode ler. Deixa eu ler, tá aqui. Mas não mente pro ceguinho que é pecado. Não goza o ceguinho, lê direito. Não vou gozar, você tá aqui. Os aluguéis vão ser aumentados. Tá errado, a notícia tá errada. Cadê? Não só os aluguéis, como gás, luz, telefone e desconto dos salários. Tá tudo isso escrito aqui, tá vai tudo. Aumentar tudo. Aqui, tudo isso escrito aqui. E será que eles não enxergam que não dá pra aumentar mais nada? Não. Depois eu é que sou cego. Madame, telefone. Quem é, Devon? É sua filha, madame. Ai, meu Deus, por que me fizeste sogra? Aderbal, passa o gancho. Alô? Nazaré? Qual é o problema, filhinha? O Braga aprontou de novo? Não, você tá até feliz? Porque o Braga fez o quê? Não era nem seu aniversário, ele te deu um colar de pérolas de presente. Ai, que santa ingenuidade. Meu Deus, por que me fizeste sogra? Nazaré, minha filhinha, você sabe que mamãe ama você. Mas não seja débil matrimonial. Não seja frágil mental, Nazaré. Aderbal, coça o meu pezinho. Não, mamãe só vai te dar um conselho. É que marido... Não faz assim, para com isso. Não é você, o Aderbal que exagerou aqui na cócega. Marido,
Quando dá um presente, e que não é nem aniversário, nem coisa nenhuma, ele pendura um colar no pescoço da mulher, é que ele já está pendurado no pescoço da outra. Nem diga que foi mamãe que falou isso, que mamãe não é fofoqueira. Não quero meu nome em tranças, não quero meu nome em bocas de Matildes. Mas em marido a gente não confia. Nem no teu pai, falecido Versosa, que Deus o tenha. Eu confiava desconfiando. Aderbal, corta minha unha. É, olha, filha, pelo menos manda examinar esse colar. É, pra ver se as pérolas são verdadeiras. Porque o Braga é pobre, meu bem. O Braga é pobre. Eu amo ele, mas ele é pobre. E depois, de falso, basta o Braga. Não chora, não chora. Filhinha, a mamãe tá aqui pra te consolar. Não pinga no tapete. Não pinga no persa, Nazaré. Depois mamãe arranja outro marido pra você. Eu tenho uma amiga que tem três, te cede um. Pronto. Ai, mas esse Braga, ele me paga, hein? Quando eu for no pai Jurandir, eu tiro ele na minha reza e ponho no meu despacho. Despacho de sogra é um porrete, filhinha. Não se preocupa, tá? O que é que tem? Como é que não pode perder o Braga? Pode perder o Braga. A gente pode perder pai, mãe, perde avô, avó. Eu perdi o Versosa, que Deus o tenha. Como é que não pode perder o Braga, que inclusive é pobre? Olha, filhinha, bota ele na marca do pênalti e chuta. Aplica o Nelson Carneiro em cima do Braga, que ele... Aderbal, corta a unha, não corta o dedo. Coça o meu pescoço, viu? Depois mamãe consola você, tá? Não chora, não pinga no persa. Não chora mais, Nazaré. Braga não é nada, não é nada. Até logo. Aderbal. O que foi, madame? Onde é que você está indo, Aderbal? Tira isso daí. Eu falei pra coçar o pescoço. Cristina, vem cá, deixa. Que beleza. Estava tudo aqui dentro. Tudo aqui dentro. Está tudo um espetáculo. Vamos a continuar. Ah, foi muito bom encontrar o senhor. Aí, ó, tô querendo um aumento. Se não der, não faço show dessa noite. Ah, o que é que tu queres? Quero um aumento. Crias um aumento, mas não te dou. É mesmo, é? Claro que é mesmo. Tá dando aumento pra todo mundo, não vai dar pra mim por quê? Não vou dar pra ti por quê? Porque danças mal, rebolas, que é um desfaltério, te apresentas que é um escândalo, estás mandando, sabe quanto vales? Sabes quanto vales? Oh, aprendiz de Sandra Breia, sabe quanto vales? Imagina, a imitação de Sônia Braga, vale zero. Zero que vales, olha, zero que vales, estás a manter? Tô querendo um aumento e é de 100% no mínimo, não? Crias 100%, mas não te dou. O senhor combinou comigo tudo antes, viu? Ah, disseste bem, anda cá. Anda cá, oh, menina, disseste bem antes. Mas agora é o depois. E entre o antes e o depois houve o quê? Kakov. Houve o durante. E no durante, o que é que fizeste? Até estripetiz eu fiz. Claro, mas estripeziaste, foi um horror. Desnudaste-te, foi um despautério. Porno sanchaste, foi um horror. Sabe quanto vales? Zero. Olha aqui, pelo olhinho, vales. Zero, quanto vales? Zero. Quanto é que tu querias de aumento? 100%. Quanto é que eu te dei? 1%. E quanto vales? Sabe quanto vales? Zero, falo zero, deito um. Lucraste quanto? Lucraste meu que lucraste. Olha aqui, eu queria, viu? Não é nada disso, não! Não é nada disso, não! Ela é uma santa! É uma santa, mamãe! Mamãe, você... Você é uma santa! Você é uma santa, mamãe! Mamãe, você é uma santa. Isso é que é mãe. Isso, sua levada aqui é mãe. O resto é brincadeira. A sua senhoria foi muito atingida. Seu Caxangá, maldito sejam irresponsável que colocou essa bandeirinha nas suas mãos. Por causa dela, eu, o juiz Oriovaldo, com dois vezes, quase que não saio vivo do campo. Até um sapo jogaram na minha cabeça. Eu vi, foi na lateral que eu tava lá. Na hora que eu vi o sapo voador se aproximando, eu automaticamente me abaixei e o sapo entrou na sua cabeça. Tudo isso por causa daquela sua bandeirada infeliz. Qual foi o lance? Aquele pênalti que o senhor me fez confirmar. O senhor vai desculpar, sua senhoria. Mas o atleta segura a bola com as duas mãos dentro da área, eu automaticamente dei-lhe uma bandeirada. Acontece que o atleta que segurou a bola com as duas mãos era simplesmente o goleiro.
Goleiro. Detalhe, quem tem que ver é o juiz. E depois tem uma coisa. Na hora que eu percebi que era o goleiro, eu automaticamente recolhi a bandeirada. E eu não podia voltar atrás, né? É por causa dessas suas bandeiradas fora de hora que tem aí um comentarista de arbitragem que vive me chamando de boca insossa. Olha só o galo que fizeram na minha cabeça. Eu vi, olha. Foi, passou também por mim. Eu automaticamente me abaixei e ele automaticamente na sua terra. A culpa foi sua. Mas qual foi o lance? Aquele que o extrema pegou a bola, centrou o ponta de lança, estufou o peito e entrou com a bola. Eu olhei pro senhor, só tava agitando a bandeirinha. Aí eu olhei novamente e vi que tinha dois backs dando condição de jogo ao ponta de lança. Mas esse gol o senhor anulou porque o senhor quis, porque eu não marquei impedimento. Mas o senhor continuou agitando a bandeirinha. Eu tava agitando porque tava minha noiva na arquibancada, ela agitou a mãozinha pra mim e eu automaticamente dei uma bandeirada. Esse automaticamente vai me levar à loucura. Não fica nervoso. Mamãe, você não tem culpa. Olha o que você fez. Só fez isso pra mamãe. Mãe não liga. Mãe de juiz não vai ao estádio. Ela já sabe. Não precisa. Fica calmo, seu Boca Insossa. Seu Oriol Sousa. Boquiovaldo com dois Bs. Com dois Bs. A seu senhor, hein? Olha, sabe o que acontece também? É que no dia seguinte do jogo, todo mundo se esquece do erro do juiz. Esqueci, isso era antigamente. Agora não. Agora eles passam o VT, passam uma, duas, três vezes. Para o lance, querido, pra gente ver melhor. Até o senhor em casa deve assistir, não deve? Eu não perco, senhor. Eu sou seu. Cada vez que o senhor faz uma besteira daquela lá, eu automaticamente grito: ladrão, é ladrão! Eu vou! Mas que arbitragem calamitosa foi essa? Eu tava falando isso pra ele. E agora, com que cara eu, diretor do departamento de árbitros, vou explicar essa sua arbitragem desastrosa? Não. Como? A culpa foi do Bandeirinha, não é? Não fala, a culpa sempre é do Bandeirinha. Isso. O que houve aí foi muita grana. Aí houve um gavetão brabo mesmo, mas eu tô acostumado que a corda sempre estoura na bandeira mais fraca. Mas o que vão me malhar hoje nessas mesas redondas aí da televisão? E logo o senhor, que é um homem formado e tudo, é uma pena, isso aí. Oriová! Com licença. Não pode falar, eu também gosto dele. Oh. Obrigado. Oriová, você precisa sentir o gosto do apito, Oriová! Boca insossa! Não, boca insossa não! Eu não admito! Boca insossa nunca! Boca insossa! Que é isso? Foi um jeitinho que deu. Automaticamente. Agora eu fico até arrepiado. Eu tô recebendo a visita de uma amiga inesquecível. O maior sucesso musical da Terra. Vários discos de ouro, faixas, o maior fã-clube do Brasil. Já foi capa de todas as revistas. Minha amiga Norminha. Gente, meu coração vai explodir, gente. Obrigada. Paz, amor, som e Norminha. Ah, gente, uma alegria enorme estar de volta depois dessa longa ausência. Exatamente no programa, desde que me iniciou na carreira artística, é claro. Meu amigo Jô Soares, porque entre nós houve apenas sempre uma grande amizade, não é, Jô? Um beijo pra você. E eu volto aos vídeos apresentando um número sério, uma música de pesquisa, realmente uma coisa assim de protesto que eu gostaria de dedicar ao meu irmãozinho Chico Buarque. Chico, um beijo pra você também. E também dedicar para o meu primo Caetano, aos meus dois concunhados no som, Gil e Jorge Ben, para o meu avô no santo, Dorival Caymmi. Saravá. Com vocês, depois dessa imensa pesquisa feita pelos botequins da cidade, um croquete! Um dia que eu estava com fome, fui ver se eu encontrava um lugar pra comer. Tinha que ser bem barato o lugar, porque com o que eu tinha eu só podia pagar um croquete. Um croquete. Um croquete. Era tudo que eu podia pagar. Achei num bar um que só custava
todo o dinheiro que me restava. Chamei o garçom que estava por ali e fui logo pedindo, apontando o menino. Croquete sem espaguete, croquete sem omelete, croquete era tudo que eu podia pagar. O gosto daquilo não estava nada bom e eu de novo chamei o garçom. Pedi por um copo de água gelada. Então foi que ele disse: é só croquete, mais nada. Croquete, só croquete, croquete sem espaguete, croquete era tudo que eu podia pagar. Assim terminei aquela refeição e aprendi mais essa lição. Desta verdade que se repete, você trabalha a beça, mas só come a croquete. Croquete sem omelete, croquete é só croquete, croquete era tudo que eu podia pagar. Tudo que eu podia pagar era tudo que eu podia pagar. Senhoras e senhores, ladies, gentlemen, messieurs e madames, agora com ustedes los internacionales do Pedrito e Capilé. Boa noite, boa noite pra todos. Leva essa equilíbrio. Quieto, menino. Capilé, você não vai dar boa noite? Eu não vou dar boa noite para ninguém. Não vai dar boa noite pra ninguém? Porque você já deu boa noite para todo mundo, não sobrou ninguém para dar boa noite. Tô certo, tô errado? Tá errado, Capilé. E você tá certo? Eu estou certo, Capilé. Você anda muito mal educado. Mal educado é você. Capilé, vamos trabalhar. Vamos falar um pouco da sua família, Capilé. Vamos falar um pouco da minha família. Capilé, você tem mãe? É melhor falar da minha mãe porque você não tem, não é verdade? Vamos falar da minha mãe. Eu tenho uma mãe que é muito bonita. Ah, que beleza. Ela é muito bonita? Muito bonita. E quem é sua mãe, Capilé? A minha mãe é a pátria. Ah, que coisa bonita. Sua mãe é a pátria? Muito, muito bonita. A minha mãe é a pátria. Mas eu estou triste pelo fato de que a minha mãe seja pátria. Por quê, Capilé? Porque tem muita gente mamando nas tetas da minha mãe. Isso quem falou foi ele, hein? E eu só falei porque sou boneco. Tô certo, tô errado? Tá errado, Capilé. Capilé, você já pensou em ser assim uma pessoa importante? Eu pensei em ser uma pessoa muito importante. Ah, já pensou? E... muito importante. E quem você gostaria de ser, Capilé? Muito importante. Sim, muito importante. E eu pensei em ser o presidente da República. Ah, você pensou em ser o presidente da República? Presidente da República, para andar a cavalo assim. Pacatá, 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 pacatá. E presidente da República anda a cavalo, Capilé? Anda a cavalo, pacatá, pacatá, ah, pacatá, pacatá. E, Capilé, quer dizer então que você vai ser presidente da República? Não vou mais ser presidente da República, eu desisti. Por quê, Capilé? E eu desisti porque eu não consegui encontrar uma farda pequenininha que sirva no meu tamanho. E isso quem falou foi ele, hein? E eu só falei porque sou boneco. Tô certo, tô errado? Tá errado, Capilé. Que desequilíbrio. Se vai, pega a balinha, vai. Chute, chute, chute. Ponte! Ai! Não! Ai, eu sou. Ai, que pio, que pio! Isso me mima, vou falar com o papai, tchau. Paga xixi também. Alô, alô, papai, tchau. Alô, alô, papai, tchau. Onde estás que não respondes? Alô, alô, papai, tchau. Oi, aqui quem fala é Filico, o pequeno papai, tchau. Tudo bem? Aqui a coisa melhorou muito, papai do céu, sabe? Porque imagina que o papai do chão arrumou um emprego. Ele agora é vendedor
Tá vendendo tudo, Papai do Céu. Já vendeu a nossa geladeira, já vendeu a nossa televisão, já vendeu a mobília da sala. E ele só não vendeu a cama porque a mamãe não deixou, Papai do Céu. História de vendedor dá muito soninho, Papai do Céu, muito soninho. Mas bendito seja o emprego de vendedor do papai, né? Ô, Papai do Céu, notou como eu tô ficando mais goldinho? Que eu tô mais assim, ó. Eu tô mais goldinho. Sabe por quê, Papai do Céu? Que o pai do Bolacha emprestou pra gente uma lupa. Diz que a gente olha na hora de comer, pega a comidinha que tá pequenininha lá no fundo do prato. Aí a gente olha com a lupa, fica grandona, grandona. Aí a gente come de peça. Mata a fome, Papai do Céu. Eu fico tão contente. Teve um tempo que o meu papai aqui do chão, ele falou que se o governo desse terra pra ele, nunca mais a gente ia passar fome. Mas eu não quero saber de comer terra, né, Papai do Céu? Eu não sou minhoca, né, Papai do Céu? Sabe o que a mamãe faz agora, Papai do Céu? Ela dá pra gente um chiclete um pouco usado. Não é lá muito novo, mas enfim, serve, né, Papai do Céu? Cavalo dado, a gente olha o dente. Aí a gente pega esse chiclete e a gente fica mastigando assim, ó. O dia inteiro, Papai do Céu, assim, ó. Que é pra gente não esquecer como é que se come, Papai do Céu. Bendito seja esse chiclete da mamãe. Mas chega dessa história, que a história de comida, de problema, me dá soninho, soninho, sabe? Sabe que o aluguel aqui tá subindo tanto, que outro dia o papai aqui do chão, ele foi procurar no jornal um lugar pra gente mudar. A gente vai sair daqui e a gente vai morar num quarto. Papai do Céu, isso aqui é um quarto bonito, grande. E a única coisa é que no anúncio lá do jornal tá escrito assim: um quarto pra casal sem criança, que eles não admitem criança. Eu falei, ainda bem que aqui não tem criança. Só tem o papai, mamãe e eu, né, Papai do Céu? Bom, deixa eu ir, que amanhã eu tenho que ir pro colégio pra comer bastante merenda. E até daqui a pouco. Faz que eu não quero ter sonho mal, viu, Papai do Céu? Eu não quero ter sonho mal. Pai Vicente também? Que coitado de saudade. Já morreu. Tinha um coqueiro do lado. Que coitado de saudade. Já morreu. Lindo! Lindo, lindo, lindo! Você emociona todo mundo quando canta, Ginete. Eu não canto com a boca. Eu canto com o coração. A gente vê. É lindo, lindo mesmo. Eu vou escalar você, sabe? Você... Você, eu passo na sua casa sexta-feira, a gente dá uma choradinha, mas... E sábado você vem cantar no meu programa, tá? Tá. Até sexta, até então. Já. Tá? Tchau. Outro candidato. O próximo candidato. Qual é o seu nome? Sebastião Pereira Barakoff da Silva. Como é que é? Sebastião Pereira Barakoff, por parte de mãe, da Silva. Eu estou perguntando o nome artístico. O bicho, nome artístico ainda não deu pra escolher, deu um problema. Eu escolhi um nome tão bonito, nome artístico assim, de primeira qualidade, mas é um nome artístico que eu não pude usar. Qual é? Caetano Veloso. Usei, quando abri o jornal, já tem um. Já tem um, Caetano Veloso. Que tal o Mário Bethânio? Não serve também? Não. Como é seu nome? Álvaro. Álvaro. Qual é a graça? Você tem cara de Álvaro? Qual é a graça? Tem cara de Ari, não tem cara de Álvaro. Não serve. O nome artístico pra mim não serve. Deixa eu escolher outro. Peraí, o do piano aí, o dedo duro do teclado. Como é o nome? Como é seu nome? Ora, Vavá. Vavá é bom. Vavá eu gostei. Vavá. Pronto, tá aí. Nome artístico, Vavá
Sinatra. Que tal? Hã? Então, seu Sinatra, qual é a música do senhor? Vavá. Sinatra, porque Sinatra sozinho tem um outro lá. Muito bem, seu Vavá. O senhor, qual é a música que o senhor vai cantar? Eu vou contar aquela música do Ari. Uma música que é do PMDB. PMDB? Não, MPB, eu confundo sempre as siglas. É MPB, música. É, MPB, PMB. Enfim, essa música aí, popular. Vamos lá, do Ari. Vai, qual do Ari. É a música? A do Ari, música do Ari. Qual delas? O Ari tem mais de 100 músicas. Qual delas não, que o senhor vai cantar? Seja esperto, não fica nervosinho, não. Que é isso? A do Ari, a única do Ari que eu conheço. Então, a única do Ari. Cantarola um pedacinho pra ele ouvir. É. Vai, canta aí a do Ari. Ari, Verde Ramos. Ari, Verde Ramos. Pode? É. Ramos. Que Ramos? É Roma? É versão. Estamos no Brasil, não vou cantar Roma. Que é isso? Olha, essa besteira aí eu não acompanho, não. Sabe? Tá? O senhor escolhe. Escolhe um número que o senhor goste. O número que eu gosto? 17. 17? É, Rifa, me dá um número. Dá um 17. Eu estou falando um número musical. Número musical? 17. É um número de música, uma música, uma outra música. Uma música, aquela do Roberto. Qual é do Roberto? Qual delas? Do Roberto, aquela do Breakfast in the Morning. Como é que é? Breakfast in the Morning. O que é isso? Ele canta em inglês também, não sabe? Café da manhã. Café da manhã. Ah, café? Essa eu conheço. Graças a Deus. Graças a pelo menos uma, ele conhece uma. Uma. Olha aqui, vai, o negócio vai. É o seguinte, sim. Eu vou fazer uma introduçãozinha, quando eu fizer assim com o dedo pra você, você entra, tá? Qual é o dedo? É esse aqui. Dá esse dedo. Dá o dedo. Pronto. Tá marcado. Pronto, tá aí. Olha aqui, eu vou pedir... Não. Eu vou pedir demissão do programa. Não, pelo amor de Deus, carrega essa cruz, continua tocando. Estrela, é estrela, metida a estrela. Toca o negócio aí, vai. Vai, filho. Vamos lá. Atenção, vou fazer a introdução. Ok. O dedo não é esse, o dedo era outro. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. O dedo era outro? O dedo era outro. Vai, é outro. Vai, vambora. O quê? Vou pedir dois cafés pra nós dois. O que foi? Tá errado. Não, não improvisa. Não. Que é isso? Não improvisa. Tá, a letra tá errada. Como errada? É amanhã de manhã, vou pedir um café pra nós dois. Ele falou dois cafés, é um só. Um só pra você, que é miserável, unha de cano. Eu vou estar com a gatinha ali no hotel, tranquila, deitadinha. Eu vou pedir um café. Eu quero dois cafés com croissants, com brioches, com grapefruits. Tudo que tem direito. Olha aqui, eu não sou palhaço, eu não vou acompanhar esse cara, não. Tá, até logo. Breakfast com... Assim palhaço. Não dá. Não tem mais pianista, porque ele não é palhaço. Se o problema é esse, eu chamo o meu pianista. Chicharrão! Cara de palhaço, pinta de palhaço, roupa de palhaço, roupa! As mãos tiveram um grande destaque esse ano. Tanto que nós fizemos até um programa sobre as mãos. As mãos tiveram uma importância incrível para contar um número dos candidatos. 1, 2, 3, 4, 5. A mão serviu para botar o voto dentro da urna. A mão foi um símbolo de conciliação do nosso presidente João Figueiredo. A mão foi usada para dar também um adeuzinho para o Jânio de novo. Bye. A mão chegou até a ser estrela de televisão na novela das 8. Ó, oh, é... A mão foi tão usada que aqui no Vivo Gordo ela também teve uma participação especial. E de lá vamos para as estepes geladas da Rússia. Hey! E vamos voltar para os Estados Unidos com um pouco de rock. Hey.
E vamos ao sul do continente para encontrar o tango. E não podia terminar sem o nosso samba. Agora a hora triste da despedida. O momento de agradecer a todos vocês pelo carinho da audiência. E agora, neste último programa deste ano, nós dedicamos o Vivo Gordo a vocês. E a partir de março do ano que vem, nós estamos de volta com o... Viva o Gordo!